Seiça, mas é uma defesa de guarda-redes sempre. Está com Seiça, lado esquerdo. A bola vai sair para fora e é canto. Agora sim é canto para vencer a equipe de Sentieira. A equipe do Seiça. No canto, parece um jogador isolado ali no meio do terreno da, em frente ao guarda-redes e marcou. Neste momento, 38 minutos de jogo. Seiça, 1, Sentieiras 0. Marca o Seiça. Está feito o primeiro para a equipe do Seiça. Um canto marcado, a pressão do jogador de Seiça em frente ao guarda-redes. Este nada podia fazer. Está feito o primeiro.